Os irmãos Pedro e Ricardo Rodrigues foram dois pilotos mexicanos que correram na Fórmula 1 nos anos 60 e que hoje dão nome ao autódromo Hermanos Rodrigues, ou Irmãos Rodrigues em português, sede do GP do México, e que foi palco de uma trágica coincidência envolvendo o irmão mais novo, Ricardo, em 1962. É que o autódromo foi construído durante a gestão do presidente mexicano Adolfo López Mateos, amigo do empresário Dom Pedro Rodrigues, pai dos dois pilotos e um dos idealizadores e incentivadores da construção do autódromo. Durante as obras do circuito, Dom Pedro sugeriu que o traçado da pista tivesse uma parte oval, a exemplo do autódromo de Monza, na Itália. O pedido foi atendido e a pista foi inaugurada em 1959, com as 500 milhas da Cidade do México, que teve os dois irmãos no pódio, Pedro em primeiro e Ricardo em terceiro. 3 anos depois, o irmão mais novo, Ricardo, era piloto da Ferrari na Fórmula 1 e o circuito mexicano receberia pela primeira vez uma etapa da categoria. Por ser uma etapa não oficial do campeonato, ou seja, os pontos dessa corrida não valeriam na tabela de classificação, a Ferrari decidiu não participar da prova. Porém, o jovem mexicano, empolgado para correr em casa, assinou um acordo com a Lotus para participar da corrida. Durante os treinos, Ricardo perdeu o controle do carro, bateu no muro e morreu, justamente na curva que pertencia à parte oval da pista, cujo traçado foi sugerido por seu pai. Com a morte de Ricardo, o irmão mais velho, Pedro, cogitou abandonar as corridas, mas desistiu da ideia e chegou a vencer 2 corridas na Fórmula 1. Pedro morreria em 1971 em uma corrida de turismo na Alemanha. E esse foi o piloto que morreu na curva criada pelo pai, contado aqui na Crônica do Botequim. Curta nossa página, inscreva-se em nosso canal, visite nossa loja e até o próximo vídeo. Tchau!